Olha, quando esse povo pinta na passarela da Dantas Barreto, da Camboa do Carmo, no carnaval, nos palcos, é pra se torar. Pra vocês, recebam com muito carinho o bloco lírico Boêmios da Boa Vista. Solta o Boêmio! Boa Vista, pintando aqui no nosso som do fogo. Vem pra cá, Hugo, vem pra cá, Hugo. Toma teu microfone. Seja muito bem-vindo, você e toda essa turma maravilhosa. O Boêmios da Boa Vista tem quantos componentes? Chega próximo dos 25 componentes. É, gente. Fora viu? A orquestra e o coral. A banda, e é de pau e corda, né? Isso é. Agora, primeiro apresenta o pessoal, vá. Alice, a probelista, que é a principal componente de um bloco, né? Que ele representa o bloco. Irani, seja bem-vinda. E aqui Margarida. E aqui é o Hugo, que é o presidente, é o cara que manda, que conta o dinheiro, que marca as agendas, né? E aproveitar, ó, e chegou mais um. Tava perdido no meio da folia, né, Araújo? Esse aqui é o Genival. Ô, Genival, seja bem-vindo, viu? Que prazer lhe receber aqui. E mandar um beijo para nossa querida Paula Kaique, que está nos assistindo. É quem cuida da comunicação de vocês, né, Paulinha, né? E me conta como é que está o carnaval. Qual o tema desse ano? O tema desse ano é Boêmio até morrer. Eita. Qual o dia que vai sair? Nós já estamos saindo, né? Mas tem aquele dia oficial que vai pra disputa. Oficial, 8 de março. 8 de março. É sempre depois do carnaval, porque fica tranquilo, a gente fica mais à vontade de fazer as nossas brincadeiras, né? Reunir os amigos, reunir os familiares, entendeu? Fica bem mais fácil. E se o povo está em casa assistindo, algumas cidades que está ainda produzindo seu carnaval, quiser levar Boêmios, está aqui embaixo o telefone, ó. Bota aqui o telefone do Boêmios aqui embaixo, o Juan.
Aí você liga, fala aqui com o Hugo, né? Cadê o telefone do Boêmios? Olha aí, ó. Tem até o Instagram, Boêmios da Boa Vista. Você liga para o 987361577. Não é isso, Hugo? Isso. E aí quando a pessoa dá aquela choradinha no descontinho no dinheiro, tu dá desconto? Eu não dava, não. Dava nada? Tu dá? Vai dar desconto? A gente conversa. Nero já tá de olho ali, ó. Quero o Boêmio da Boa Vista no bloco do Brocalhau. Será que ele vai, Ney? Olha. Já tivemos esse prazer, não é isso? Aqui é, ó, vão ali tomar uma aguinha vocês, dos boêmios, vão tomar uma aguinha de coco, tá? Obrigado. Melhor, fica aqui porque eu vou fazer o seguinte, para ficar o cenário bonito. O nosso amigo Nil Wagner, que é o nosso repórter, teve ontem lá no Palácio dos Governadores, na cidade de Olinda, porque foi anunciado os homenageados do Carnaval 2025 na cidade de Olinda, porque lá a escolha dos homenageados é feita por voto popular, tá certo? Vamos acompanhar. Solta aí os homenageados da cidade de Olinda 2000. Vamos com mais de bloco lírico. Vem embora, Boêmios da Boa Vista. Solta o Boêmios. Olha, carnaval bom é assim, ó. Eu acho que eu vou sair no bloco, viu, Hugo? Vou arrumar uma brechinha pra mim no bloco. Vou contigo, quando só sei, vai. Se você tá querendo confusão, não venha não, por favor não insista, pois o meu bloco de coração é o Boêmio da Boa Vista. Se você tá querendo confusão, não venha não, por favor não insista, pois o meu bloco de coração é o Boêmios da Boa Vista. Diz pra Mozart, Gracinha Lira, que eu tô no beco com emoção e com Boêmios da Boa Vista. Eu tô na lista pra lhe dar meu coração. Diz pra Mozart, Gracinha Lira, eu tô no beco com emoção e com Boêmios da Boa Vista. Eu tô na lista pra lhe dar meu coração. Se você tá querendo confusão, não venha não, por favor não insista, pois o meu bloco de coração é o Boêmios da Boa Vista. Se você tá querendo confusão, não venha não, por favor não insista, pois o meu bloco de coração é o Boêmios da Boa Vista. Diz pra Mozart, Gracinha Lira, que eu tô no beco com emoção e com Boêmios da Boa Vista. Eu tô na lista pra lhe dar meu coração. Diz pra Mozart, Gracinha Lira, que eu tô no beco com emoção e com Boêmios da Boa Vista. Eu tô na lista pra lhe dar meu coração. Olha aí quantas palmas aqui nos estúdios, viu? Hugo, parabéns. Feliz demais por receber vocês aqui. Apresentação maravilhosa. Eu tenho certeza que vocês vão dar um show por onde passar nos palcos. Me diga uma coisa, existe no Carnaval de Recife as disputas, né? De primeiro lugar, blocos líricos, primeiro lugar para troça, primeiro lugar para a escola de samba. Vocês também estão nessas competições, não estão, Hugo? Veja só, a gente evita isso. A gente sabe que existe alguns blocos, mas lá no Boêmio a gente conversa sobre isso, certo? A gente impede, ou seja, a gente solicita que os membros evitem comentários, evite ter alguma situação que venha trazer rivalidade ou ciúme de outros blocos.
Mas eu falo assim, a disputa, de primeiro lugar, Boêmio, Batusta, vocês também participam, né? Pronto, sobre isso aí, a gente não participa de concursos justamente para evitar essas situações. Agora, só a nossa probabilista, que ela participa do concurso de probabilista, inclusive foi ontem. Entendeu? Pronto. É a única situação que a gente participa. A gente evita o máximo participar desses tipos de concurso para evitar a rivalidade entre os blocos. Fica competindo, ele tem uma quantidade de componentes, incluindo os músicos. Ah, tá explicado. Tá? A voz tem quanto tempo de bloco? Da paz, eu perdi até a conta. Saí em escola de samba e bloco lírico, depois tá direto. Não faz 100 anos não, vai? Né? 100 anos não. Vamos tomar uma aguinha, daqui a pouco corrido. Vamos embora com o bloco lírico Boêmio da Boa Vista. Solta o Boêmio, vai! Eu gostei, eu quero sair desse bloco. Olha pra aí, eu peguei o macete, ó. Boêmio sabe o que é bom, Boêmio sabe beber, Boêmio chora de amor, Boêmio canta pra você. Porque Boêmio já nasce Boêmio, quem é Boêmio até morrer. Boêmio sabe o que é bom, Boêmio sabe beber, Boêmio chora de amor, Boêmio canta pra você. Porque Boêmio já nasce Boêmio, quem é Boêmio até morrer. Quando o Boêmio entra na folia, de terno branco libera geral. Boêmio é arte, ator e poesia, faz melodia, brinca carnaval. Boêmio gosta de frevo rasgado, mas é apaixonado no frevo canção. No frevo de bloco não tem quem resista, ninguém segura o Boêmios da Boa Vista. No frevo de bloco não tem quem resista, ninguém segura o Boêmios da Boa Vista. Boêmio sabe o que é bom, Boêmio sabe beber, Boêmio chora de amor, Boêmio canta pra você. Porque Boêmio já nasce Boêmio, quem é Boêmio até morrer. Boêmio sabe o que é bom, Boêmio sabe beber, Boêmio chora de amor, Boêmio canta pra você. Porque Boêmio já nasce Boêmio, quem é Boêmio até morrer. Quando o Boêmio entra na folia, de terno branco libera geral. Boêmio é arte, ator e poesia, faz melodia, brinca carnaval. Boêmio gosta de frevo rasgado, mas é apaixonado no frevo canção. No frevo de bloco não tem quem resista, ninguém segura o Boêmios da Boa Vista. No frevo de bloco não tem quem resista, ninguém segura o Boêmios da Boa Vista. Boêmios da Boa Vista no som do Forró Folia. Olha que lindo. Eita, que coisa bacana. Fiquem aqui mesmo. Ney Araújo, vem embora, pega o microfone, vem embora. Vamos embora, vamos trabalhar, vamos trabalhar. Ney Araújo. Vamos trabalhar. Né? Olha eu aqui no frevo. 50 anos sai no bloco da saudade, né? 50 anos. Olha eu aqui no frevo. Mas tava ali dançando ele, João Lacerda, Carla Rio. Rapaz, vocês conquistaram o povo. E em casa o povo tá bombando aqui, viu?